Rica em vitamina C, nutrientes e antioxidantes, a bergamota é uma das frutas da estação favoritas do gaúcho. E a safra desse ano surpreendeu positivamente os produtores do município de Pelotas. A produtividade, que ano passado foi bem abaixo do esperado, aumentou em mais de 50%. Inverno, a estação das temperaturas baixas. A época de tirar os casacos do armário e, para os gaúchos, de esquentar a água para o chimarrão e, é claro, aproveitar os dias de sol para lagartear comendo bergamota. No inverno, principalmente, olha, já imaginou a gente passar por uma sacada, esposa, pegar um pratinho, botar no colo e começar a descascar a bergamota. E essa tradição, além, é claro, das vitaminas, faz da fruta uma das mais procuradas da estação. Bergamota e a laranja. São as frutas mais procuradas agora no inverno. E agora tem mais ou menos fim de agosto, né? Porque é o momento que ela está gostosa agora para comer, então a procura está bem grande. Está se vendendo bem, o mercado aceitando ela também bem e tá, o consumo está muito bom. Pelotas, esse ano foi de alívio para os produtores da fruta, como é o caso do seu Enoir, do distrito de Quilombo. Produtividade boa, quase acima da média, com um preço razoavelmente bom. Então a safra, dá para dizer, de normal para excelente. Um aumento de 80% em relação ao ano passado. O resultado surpreendeu positivamente o produtor, porque a safra do ano passado foi prejudicada devido a uma geada tardia que ocorreu em setembro de 2015. Esse ano tem uma safra, como o Enoir comentou, uma safra normal, partindo uma safra boa, decorrente do clima. Então esse ano foi um ano que o clima ajudou bastante, visto que o ano passado a gente veio de uma, no ano de 2015, 16, uma geada tardia na região, em setembro, que prejudicou bastante as frutíferas, né? Se a gente pode salientar pêssego, figo, os citros de modo geral, a gente teve uma queda expressiva da produtividade. Então, algumas culturas refletiram no próprio ano e algumas refletem no próximo ano, né? Então, a gente salienta essas três culturas que teve a maior perda, né? Que foi sim o pêssego, o figo e a bergamota, os citros de maneira geral. E como a fruta é sempre procurada pelos consumidores, nos municípios que apresentam boas condições para seu cultivo, ela pode ser uma opção para os agricultores que buscam a diversificação de culturas. A diversificação da renda, das atividades, e ela ocupa um espaço vago nas outras culturas. Quer dizer, há um tempo que a gente não tem atividade nas outras culturas, a gente se dedica a trabalhar com a bergamota. A propriedade de qualquer produtor daqui para a cidade, todo mundo tem um pezinho de bergamota no fundo da casa para consumo. E há 30 e poucos anos atrás, a gente sonhou, meu pai sonhou que isso daria negócio, teria mercado. E a gente começou com 20 plantas e hoje tem perto de 1.000. E é um mercado, como eu disse antes, tem tudo para expandir. Pelotas é uma cidade que consome bastante. E a produção daqui não abrange o quê? Nem, sei lá, 10% do que o Pelotas consome. Você sabe o que são horas de frio? Essa é uma das informações que a Embrapa disponibiliza online e pode ser de grande ajuda para os produtores durante o inverno. O Laboratório de Agrometeorologia da Embrapa tem a tarefa de pesquisar e analisar dados referentes ao tempo e clima da região. É nele que diversos profissionais trabalham diariamente atualizando informações úteis para a população. A chegada do inverno põe em evidência uma das pesquisas mais importantes, a de horas de frio. Através de um aparelho chamado termo higrógrafo, são registradas quantas horas na semana a temperatura está abaixo de 7,2 graus Celsius. O índice é determinante para diferenciar as adaptações das plantas, principalmente no caso das frutíferas de clima temperado. Saber o número de horas de frio, de certa forma, ele mostra como é que foi as nossas condições de inverno e como é que esse material genético vai brotar, vai começar o seu novo ciclo na primavera deste ano. As fruteiras de clima temperado, aquelas que perdem a folha durante
os meses de inverno, os meses mais frios, elas fazem isso para translocar algumas reservas da planta para que possa utilizar essas reservas na saída da dormência, ou seja, quando elas voltarem a brotar no próximo primavera, vamos dizer assim. Era com este termigrógrafo que eram feitas as medidas do horas de frio no passado. A partir de 2011, elas passaram a ser feitas de uma forma muito mais precisa, através deste aparelhinho digital. Anteriormente era feito com termigrógrafos mecânicos, né, onde registrava num gráfico de papel, onde as informações eram bem menos precisas do que a gente tem hoje. Hoje a gente consegue contabilizar cada 15 minutos o número de horas, e isso fornece um dado bem mais preciso dessa informação que a gente acredita ser extremamente importante. Outra diferença é que, além de eliminar a possibilidade de erros, o processo de divulgação dos dados ocorre muito mais rápido. O equipamento fica localizado neste espaço, denominado de abrigo meteorológico. E para o mapeamento mais abrangente do clima na região, também se encontra nas estações Cascata e Terras Baixas da Embrapa. No laboratório da Embrapa Clima Temperado, Gustavo é o encarregado de fazer a coleta e análise dos dados. A digitalização do processo possibilita que a apuração seja feita de forma rápida, através apenas de um computador. Toda segunda-feira à tarde, eu vou para fazer a coleta através de um sensor de infravermelho. Depois eu levo isso para o laboratório, faço a análise através do Excel. E depois gera um relatório em PDF e disponibiliza na página online do laboratório. Os principais beneficiários desses relatórios são os produtores da região, que podem monitorar as temperaturas de inverno e, assim, controlar melhor o comportamento das plantas. Essa é uma informação que o nosso laboratório vem fornecendo já há bastante tempo, porque exatamente ele serve para caracterizar a nossa região. Então, o produtor, acompanhando essa informação de um número de horas de frio, ele fica sabendo como é que foi ou está sendo o nosso inverno e cria uma expectativa de como é que essas plantas vão brotar na próxima safra, como é que elas vão começar uma nova safra que vai ser colhida no fim desse ano. Os dados de horas de frio são atualizados semanalmente online no site do Agromet e podem ser conferidos pelo endereço agromet.cpact.embrapa.br. Basta clicar em horas de frio, escolher o ano desejado e então clicar em relatório. Tem um número médio de horas de frio, o que caracteriza a nossa região, também semanalmente. Então essas informações dá para fornecer uma boa base para o técnico ou para o produtor que quer se informar a respeito disso aí. Em solenidade realizada no Palácio Piratini, em Porto Alegre, foi assinada a liberação de recursos pelo Ministério do Desenvolvimento Social para órgãos estaduais, especialmente para as unidades prisionais e programas sociais do Estado, através do Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar, o PAA, no valor de 10 milhões de reais. A assinatura para a liberação de recursos ainda contempla o fornecimento de alimentos para 17 unidades prisionais em 4 municípios do estado, efetuado pelo Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar. Bom, a característica desse programa é a aquisição de alimentos. Nós estamos executando, já finalizamos o uso dos recursos e a aplicação desses recursos, bem aplicado, de 10 milhões de reais já. Significa que tu vai ter uma abrangência de 6 mil famílias associadas à agricultura familiar, associadas às cooperativas da agricultura familiar e outras que tenham a ADAP dentro do programa do PRONAF, que esteja enquadrado na legislação. E esses são pequenos agricultores. É importante porque viabiliza e motiva e, fundamentalmente, gera receita. Nós temos um mercado bem competitivo agora com dificuldade de mercado, no caso do leite, no caso do arroz, algumas questões, em função do cenário econômico. E esse programa de aquisição e essas ações, por exemplo, da chamada pública, só das cooperativas que assinaram agora, R$1.976.000, isso é importante. E vamos aplicar agora já com próximas chamadas públicas, são 4 chamadas que vai envolver arroz, feijão, leite e carne suína
nessa chamada agora que assinamos aqui hoje. A colocação de recursos para ampliar o programa de aquisição de alimentos é fundamental para que os agricultores possam produzir com segurança, tendo garantia de mercado. E, ao mesmo tempo, é uma garantia para que famílias em situação de vulnerabilidade no meio urbano recebam esses alimentos na modalidade de aquisição do governo e distribuição simultânea, fazendo com que os dois lados da sociedade ganhem com isso. O produtor com o mercado garantido e as famílias que estão em vulnerabilidade, que têm dificuldade na aquisição de alimentos, recebam produtos de qualidade da agricultura familiar, melhorando a sua condição de vida. A matéria é vital. Toda a nossa estrutura de atendimento de segurança alimentar, ela não existiria se não fosse a Emater. As Emater do Brasil todo, né? Mas particular do Rio Grande do Sul, tem um papel muito importante, ajudando a melhorar a produtividade, ajudando a pensar a colocação do produto no mercado, né? E ajudando o próprio agricultor a fazer a sua, se credenciar para ser um fornecedor dos programas de segurança alimentar. O PAA, Programa de Aquisição de Alimentos. Nós temos um, até que eu não citei na minha fala, mas nós temos duas formas de aquisição de alimentos. Uma é comprando direto a Conab, a gente dá o dinheiro para a Conab, ela compra a produção do pequeno agricultor para viabilizar a pequena propriedade. Mas nós estamos conseguindo agora que todos os órgãos federais comprem, não de uma licitação nacional, mas não faça uma licitação para comprar de um único produtor ou de dois ou três. O quartel do Exército que tem em Santo Ângelo, ele vai comprar, ele pode comprar agora do produtor, do pequeno produtor de Santo Ângelo. O quartel de São Luís Gonzaga pode comprar de São Luís Gonzaga. Então, a Universidade Federal de Bagé, de Uruguaiana, ela pode comprar direto, né? Nós temos o portal Casa a Informação de quem está produzindo, com quem quer, o que, que a universidade quer comprar, o que, que o quartel quer comprar, e já ali estabelece o padrão para compra, né? Então isso também já é um avanço importante, significa 640 milhões de reais a mais para os pequenos proprietários rurais, se eles se credenciarem para vender. Foi anunciado também um investimento de 3 milhões de reais no programa Água para Todos. Através da iniciativa, 165 escolas rurais terão acesso à água potável em 71 municípios do estado. É claro que elas têm o abastecimento de água, mas vai qualificar a qualidade da água. Então vai fazer, inclusive, o armazenamento e além da questão fundamental que é verificar aqueles aspectos de qualidade, uma água potável para abastecer, inclusive, os alunos que participam em regime de internato nas escolas agrícolas, que tem essa característica, e aqueles também que têm o regime diário, que vão até as escolas e acessam essa água. E também tem do ponto de vista de armazenamento, algumas questões que têm dificuldade ainda, algumas escolas, e isso vai beneficiar esses recursos desse acesso à água de boa qualidade em todas as escolas, sejam elas municipais ou do estado do Rio Grande do Sul. A gente tem uma expectativa muito positiva em relação a isso, na medida em que, além de melhorar a qualidade de água nas escolas, vai gerar uma unidade de referência para as famílias do entorno e dos municípios, no sentido de conhecer a tecnologia social de armazenagem, captação e tratamento de água, garantindo água de qualidade e, ao mesmo tempo, melhores condições de saúde para essas famílias. O quilo vivo do boi para abate foi vendido a R$ 4,93, com redução de 1,20%. Vaca para abate, o quilo vivo, foi comercializado a R$ 4,28, com queda de 1,83%. Cordeiro para abate, quilo vivo, foi comercializado a R$ 5,79, com aumento de 1,76%. Suíno tipo carne, o quilo vivo, foi negociado a R$ 3,19, com redução de 0,31%. E o litro do leite foi negociado a R$ 1,17, sem variação. No
próximo bloco, no quadro Janela Rural, você vai saber como o cultivo do maracujá tem ajudado a melhorar a renda de agricultores familiares. A gente já volta! Música.